open eye. Feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight. Chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies. All because. Double kill. Nashville is small.
ready to move. Cara, não tem. Não tem que ter isso aqui. Os bots tá jogando no jogo nem os players, cara. Pô, saiu do não enxergar. Valeu por ter seguido aí, cara. Muito obrigado. Vamos de Aurelion de novo.